Passado de Boogie Woogie. A história de Boogie Woogie é muito misteriosa. Boatos dizem que ele saiu de uma nave que caiu do céu. Da nave, um imenso monstro de doce de leite saiu lutando contra ele. Eles lutaram durante 2 longos dias. Até que Boogie Woogie derrota o terrível monstro! Vitorioso, Boogie Woogie agora estava longe de seu lar. Até ser achado por alguém muito especial. Desde então, jamais se separaram. Olá, Boogie Woogie! Tudo bom? A sua língua é um morango? Ai, que fofinho. Cuide, cuide, cuide. Você viu que o gelado está por aqui? Calma, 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 calma. Tô brincando, relaxa. Você tem algum super poder? Boogie Woogie? Boogie Woogie? Boogie Woogie? Bom. O passado de Porco Bolo. Dizem as lendas que um dia o poderoso ser sombrio Lord Gorgil estava entediado e queria ter um animal de estimação. Então ordenou que seu capanga, o Mondegone, arranjasse um. Após muito procurar, encontrou o bicho perfeito. Era o Porco Bolo. Gorgil adorou. Porém, não passou muito tempo e nem mesmo Lord Gorgil aguentou conviver no mesmo espaço com um animal bagunceiro. Assim, o Porco Bolo foi exilado para a Floresta Fedida e lá viveu como o próprio Rei da Selva. É Porco Bolo! Porco Bolo? Acorde, por favor, eu preciso te entrevistar. Nossa, que coisa mais desagradável. Que porco! Que fedido! Ah, então eu não posso ser sincero! Acho que eu vou desmaiar.
passado de Carlos. Desde criança, Carlos sempre defendeu seus coleguinhas inocentes dos malvados brutamontes da escola. Um dia, um poderoso mestre notou a bondade no coração de Carlos e decidiu que o treinaria. Carlos então treinou muito, muito, mas muito mesmo, até se tornar um forte guerreiro e valente herói. Você mesmo, Carlos? Ah, eu tenho tanto pra te perguntar. Por exemplo, quais são seus poderes? E você é super resistente, não? Aguenta até fogo! Gelo! E você tem medo de altura? Eu queria te agradecer por sempre salvar o Juanito. Oh, se emocionou. Carlos, olha lá, o Juanito em apuros. Vai, Carlos, salva ele. Vai, Ups. O passado das ninjas fritas. Uma antiga profecia diz que um dia o mundo será dominado pelas guloseimas, doces e frituras. E as batatas ninjas fritas são peças fundamentais nesta história. A profecia conta sobre batalhas entre as forças saudáveis contra as forças não saudáveis. Assim, sempre que uma frita nasce, ela é enviada para a tradicional Academia Ninja das Fritas Tostadinhas do Oeste para treinar e se tornar uma habilidosa ninja frita. Lá elas aprendem a lutar, a arremessar estrelas, a trabalhar em equipe e a fazer lindos crochês de lã. A localização desta famosa academia é um segredo guardado com muito cuidado entre as batatas fritas. Mas Carlos a encontrou rapidinho usando o GPS do seu celular. Olá! Qual é o seu nome? É verdade que você consegue sumir e É verdade que você consegue... É verdade que você some e aparece com suas fumacinhas ninjas? E que você tem irmãos muito doidos? Olha lá! Cuidado! Cuidado, vão se machucar! Ai, ai, ai! Ah!
Ah!
Passado de Polly. Polly estudou com Carlos quando mais nova. Carlos era apaixonado por Polly. Certo dia, Polly sumiu da escola e jamais voltou. Naquela noite, Polly havia perdido seus pais. A única pista que achou foi um pedaço de chifre quebrado no chão. Polly procurou o grande mestre para se tornar uma grande guerreira. Para quem sabe um dia conseguir a sua vingança. Diz a lenda que ela foi treinada pelo poderoso Mestre Abaca em pessoa. Sabe como ela foi parar na equipe do Carlos? Bem, isso fica para uma próxima vez. Olá, Polly! Tudo bom com você? Os seus cabelos, seriam eles lindos cachos de uva? Uau! E você poderia nos mostrar alguns dos seus superpoderes? Uau! Agora eu entendi porque o Carlos é apaixonado por você. Acho que você não sabia, né? Ok, Polly. Brigadão. Até a próxima.